todo. É. Tá atrás ali do armário. Cuidado pra você escorregar. Ó, gente, o Renan tá esfregando aqui o chão, tá vendo? Ele vai esfregar. Aí ele vai limpar com o mop, né, amor? É. Ele que vai aparecer aqui no vídeo hoje, tá, gente? O sol tá atrapalhando um pouquinho, né? A filmagem. Não, vou puxar com o pano mesmo. Hã? Vou puxar com o pano. Você que sabe. Eu vou arrumar esse quarto aqui, ó. Tá vendo? É o meu quarto de crochê. Ele ainda tá bem vazio, ó. Só tem essas prateleirinhas aqui mesmo. Só que é o que eu tenho no momento, né? Tá batendo um sol aqui, porque as janelas estão todas sem cortina ainda. Mas não tem problema não, a gente vai arrumando com o tempo, né? Minha intenção futuramente é colocar uma mesa branca aqui, ó, pra eu poder costurar, né? Que eu vou começar a usar minha máquina de costura, que tá ali em cima, ó. Aí aqui nessa parede eu quero colocar alguma coisa, não sei. Tô pensando até em comprar uma cadeira de balanço, vocês acreditam? Pra eu poder ficar aqui fazendo crochê, gente. Renan ama me zoar. Então é isso, vou aqui cuidar desse quarto enquanto a máquina tá batendo. Gente, esses aqui, ó, que estão sem sacolinha, por enquanto eu vou deixar sem sacolinha, porque eu tenho que comprar pra não sujar. Aqui em cima também tem, ó, alguns rolos que estão sem sacolinha. Aí eu vou comprar pra colocar, né, senão vai sujar tudo. Mas agora, pra eu conseguir organizar, eu vou arrumar sem mesmo. Peças prontas, mas na mudança rasgaram quase todas, ó, infelizmente, mas não tem problema não, acontece, né? Aí eu vou, com o tempo eu vou substituindo, vou deixar aqui só pra ficar organizadinho. Agora é a vez dessa parte aqui, ó, ali em cima eu vou colocar uma caixa de papelão que eu tenho pronta aqui, com várias peças que eu iniciei, sabe? Aí eu vou colocar ali no cantinho. Terminei aqui de arrumar, ó. O sol tá impedindo vocês de ver. Ficou até bem organizadinho, tá vendo? Aí o chão, eu não vou limpar agora não. Vou deixar pra passar um paninho depois.
Agora, o que, que eu vou fazer, ó? Esse barulho é a máquina, tá, gente? Vou guardar esses suplás aqui. Achei um lugarzinho pra colocar os nossos capacetes, ó. Eles estavam dançando pela casa. E aqui, gente, futuramente nessa parede aqui, dali até ali, Renan vai colocar uma rede. Olha só, a gente mandou colocar essa pedra aqui pra poder colocar o cooktop. Embaixo dela tem um espaço legal, tá vendo? Aí eu vou mandar fazer uma cortininha ali pra colocar, pra ficar tampado. E ali de baixo eu vou colocar balde, cesto de roupa suja, ração dos cachorros. Porque é o único espacinho que eu achei, entendeu? Pra conseguir colocar essas coisas. E vai ficar até legal, eu acho. Guardar essa louça aqui, gente, ó. Já tá quase seca. É bom que a pia fica limpa, né? Compra, gente, porque aqui em casa não tinha nada. Aí eu tô aqui tomando um cafezinho agora e comendo um pedacinho de chocolate. As coisas tão caras, né, gente? Mas Deus nos ajuda. Aí eu tô comendo aqui essa barrinha aqui, é a minha favorita, diamante negro, gosto muito. E como eu tô sem mesa, eu vou mostrar as compras pra vocês de uma maneira diferente hoje. Porque aqui, né, tô sem mesa, aquele armário tem que fechar. Aí, olha só, muito bagunçado, mas vocês vão entender. Aqui, gente, ó, comprei um milho de pipoca, uma farofa pronta, polvilho azedo e amido de milho, né? Aí eu comprei um espaguete e esse macarrão aqui, ó, rigatoni. Nunca tinha comprado, eu comprei pra poder fazer. Farinha de rosca, farinha de mandioca branca, 2 trigo, uma maionese Hellmann's, um molho barbecue, essa pimentinha aqui, que minha irmã comprou, gostei, comprei pra mim também. É esse sabonete líquido pra poder colocar no banheiro pra lavar a mão, um Nescau, um azeite, 2 óleos, um suco de uva, um vinho pérgola suave, esse Danone aqui, que a gente gosta bastante, aí aqui 2 milho, ó, 2 milho, e aqui o vinagre de álcool.
agora só falta mesmo alguns legumes e carnes, ó. Aqui, presunto e queijo que eu comprei, né? 300 gramas de cada. Aí eu já vou colocar aqui no potinho. Comprei uva. Aí aqui eu coloquei na pia, que eu vou lavar, ó. Dois pimentões, batata, abóbora japonesa, alho e cebola. E aqui são as carnes, ó. Eu comprei toucinho, que é torresmo, né, pra eu fritar. Isso aqui é costela suína pra gente fazer, né, com molho barbecue. Bacon, 500 gramas de bacon. 1 quilo de linguiça calabresa fina. E aqui carne de panela. É chão... que é isso, gente? Colchão duro. E massa de pastel também, que eu gosto de ter na geladeira. Agora eu vou mostrar pra vocês as partes de produto de limpeza e higiene pessoal, tá, gente? Esse aqui é papel toalha que eu já abri pra usar ali, né? Que vocês viram aí no queijo e presunto. Papel higiênico. E aqui, ó, comprei duas pastas de dente, bucha de lavar louça, um sabão Vanish, um Veja, uma água sanitária, um desinfetante pinho de lavanda, 4 detergentes de coco. Essa fita aqui eu não comprei não, eu já tinha. E sabão em pó. Bom, gente, eu terminei de organizar aqui, ó. Tava lavando uma roupinha. Vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero muito que você tenha gostado de passar esse tempinho comigo. Caso você não seja inscrito, se inscreva, deixa um gostei. Me acompanha lá no Instagram, @lardalala, pra você ficar mais pertinho de mim. Beijos, Deus abençoe você, abençoe sua vida, sua família. Até o próximo vídeo. Tchau!